Olá, vamos falar hoje de antenas de GPS, tá? Somos uma empresa de engenharia, tá? Produto nosso aqui, ó, desenvolvido no Brasil, tá? Criamos a primeira antena para rádio base para GPS, usado para Herbis, né? Para equipamentos de sincronismo, aí onde usa o clock do satélite que é preciso, né? Então necessita de antena de GPS. É isso aí, ó. Vai na versão N, tá? Ele é feito para durar no tempo, tá? E aguenta chuva, sol, enfim, para ficar no tempo. Aqui acompanha a presilha aqui também, ó, tá? Zincada aqui para aguentar no tempo, tá? Suporte de alumínio, parafuso aqui zincado, ó, para aguentar o tempo. Esse é produto robusto, compacto, eficiente, funciona. Bem funcional aí, ó. Ó, aqui o irmão dele aqui. As presilhas, Fortuner, feito para durar aqui, ó. Tá? E acompanha o kit inteiro. É, o kit já vai isso aqui, ó. Comprou a antena, já vai o kit inteiro. É isso aí, ó. Nós fornecemos também alguns tipos de conectores, tá? Aquela vai acompanhar a faixa de GPS comercial, tá? Que é o, agora não me engano se é o L1 ou o L2, é o L1, se não me engano. Tá? A frequência eu me lembro, é 1,5 GHz, né? É um 1,575 GHz. É isso aí, ó. Produtos de alta qualidade, gerando, nós somos uma empresa de engenharia, gerando empregos aqui no Brasil. Então, produto robusto, feito para durar. E essa é a nossa nova versão aqui, que a outra lá era meio, ó, complicada, né, de instalação, né? E nós temos essa aqui que era plug and play, ó. Basta você instalar no mastro aqui de 3 polegadas, né, um pouco maior. Conectou a antena e já está operacional. Ela opera de 2 volts a 5 volts. Qual a vantagem? Você consegue ligar ela na distância maior, né? Que mesmo que a tensão cair, ela continua operante e ganha de 30 dB. Bom, gente, um abraço a todos. Eu espero que tenham gostado aí, ó. Tecnologia nacional. Empresas de ferragens nacional. Tudo aqui você está vendo aqui é nacional. Tá bom, gente? Um abraço a todos aí. Espero que tenham gostado aí. Qualquer coisa aí, curta o nosso vídeo aqui. Eu deixo algumas perguntas no campo de perguntas aqui. Será um prazer ajudar, tá? Um abraço a todos aí, até a próxima aí, valeu aí. Gostou? Dá um apoio aí na empresa nacional. Valeu aí, até a próxima aí. Tchau, tchau. Um abraço.